Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Peter Games para mais gameplay de PKXD. O amigo você está aqui comigo? Sim, Peter, lindas criaturas. E hoje é dia de mais cria criatura. Sim galera, essa brincadeira que a gente inventou ontem e já tá super legal e todo mundo quer brincar hoje de novo, não é mesmo? Sim, Peter, por enquanto que não chega nenhuma atualização, nada assim novo pra gente falar, pra gente brincar, a gente vai brincando das coisas que a gente inventa. Exatamente, amigo da onça. Então só bora para dentro aqui da nossa cria criatura. Pronto, deixa eu entrar aqui. E agora sim, vamos criar as criaturas do vídeo de hoje. E o primeiro comentário é do Enzo Gomes. O Enzo vai escolher ator, né? Exatamente, um super abraço amigo Peter pra você, Enzo. Então só bora, número 34. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34! É, olha, a gente no final Pronto. Vai ter que dizer se é herói ou se é monstro, hein? É verdade, no final a gente vai descobrir, hein? Bom, só bora então para o próximo comentário que é do Rafael Zanuto. Um abraço, amigo Peter, para você, Rafael. Número 10. E ele vai escolher o quê, amigo Donço? Cabelo? É o rostinho. Então, beleza. Rostinho número 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha esse rostinho. Tá legal, hein? Tá parecendo um gatinho amarelo. É verdade, é verdade. E o próximo comentário, então, é da Yunana. Um abraço, amigo Peter, pra você, Yunana. Número 26. Amo seu canal, Peter. Obrigado pelo carinho. Número 26. E agora é cabelo, né? Cabelo, Peter. Então, beleza. Vamos nessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26! Olha esse cabelo! Uhul, olha esse cabelo! Ah, e hoje vamos ter duas coisas diferentes, né? É, para mais crianças brincar com a gente colocou mais fone e luva. Exatamente! Vamos nessa então, próximo. É, agora é o comentário do Arthur Tigre 33. Ele falou o número 22. Eu achei que ele ia falar 33. É, também. Um abraço, amigo Petro, pra você, Arthur. E agora já é blusa, né? É. Então, beleza. Número 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Olha! Oi. Tá estilosa, tá estilosa. O próximo comentário é do Felipe XD. 20, Peter, eu nunca participei. Um abraço, amigo Peter, pra você, Felipe. Oi, ele tem todos os meus pacotes. Aí, olha a minha coroa do primeiro pacote e minha roupa do estilo Peter Toys do segundo. Aí, Felipe. Aí, Felipe, que da hora, hein? Bom, só bora então. Número 20 pra calça, né? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá ficando bonitinha. Você é uma banana de pijama já, Pedro. Tá ficando bonitinha. Agora é Luara e Luquinhas, número 33. Um abraço, amigo Pedro, pra você. Luara e Luquinhas. Eles vão pra item de cabelo, né? Chapéu, coisas assim, né? Então, 33. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, gorrinho! Bom, então agora o próximo comentário é dicas de games da Esther. Um abraço, amigo Peter, pra você, Esther. Número 23, é fone, né? É fone, Peter. Então vamos nessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Olha de estrelinha, bonitinho. 23. E agora o próximo comentário. Alex Machado. Um abraço, amigo Peter, pra você, Alex. É 12 de luva, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá combinando. Olha como combinou. Combinou com a manga. Ficou demais, hein? Então agora o próximo comentário é Kish Gamer. Um abraço, amigo Peter, pra você. Kish Gamer, eu acho, né? Número 19 pra sapato, né? É sapato, Peter. Então bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Tá muito combinandinho. Tá muito combinandinho. Tá parecendo uma criança que tá indo no dia de frio pra escola. É verdade. E agora, próximo comentário da Ana Caroline. Toys, olha que legal, linda 19. E ela falou o número 19 ainda. Um abraço do amigo Peter pra você, Ana Caroline. E agora, amigo Dança, pra óculos? Pode ser, Peter. Então, beleza, 19 pra óculos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Escola fazendo esqui. É verdade. E agora temos o quê? A mochila, Peter. A mochila, último já, né? E agora o próximo comentário é de Osharu. Um abraço, amigo Peter, pra você, Osharos. Número 15 pra mochila. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Olha essa mochila, tirma. Bom, então agora a gente já pode sair do inventário. Sair dentro da máquina também. Abra portão. Uhul! E aí, galera? Ficou mais um monstro ou um herói? E aí, criamos um monstro ou criamos um herói? Escreva aí embaixo nos comentários enquanto eu abro o servidor, torno aqui o mundo público para toda a turma poder ver essa criatura que a gente criou no Cria Criatura de hoje. Só bora então. Vamos nessa. Tornar mundo público. Nossa, eu dou muita risada quando vocês me marcam também que jogaram comigo quando eu tava com essa criatura. Jogaram com essa criatura doidinha. Bom, a turma já tá chegando aqui. Só quero ver as reações. Só quero ver as reações. Mãe pergunta, cara, o que você tá fazendo, criatura? A criança fala, tô jogando com a criatura. É, tô jogando com a criatura aqui que a gente acabou de criar. Bom, já tá chegando agora aqui a tia. Olha as casas. Aí, que da hora. Aqui, ó. Já chegou aqui, ó. Tomboy tá aqui. Eu vou ficar mais ou menos aqui pra conseguir ver as casas. Também tá a casa da Lili. Nossa, ela subiu de nível bem agora. Ela chegou subindo de nível. Aê, deixa eu ver quem mais tem chegando por aqui. Deixa eu ver aqui as outras casas. Ó, o João Gamer também chegou aqui. O Caio também acabou de chegar. Que da hora, tia. Bom, agora é a hora que a gente pergunta. Vocês querem brincar de mais Cria Criatura? Então já escreva aí embaixo nos comentários número que pode ser de 1 até 50. Vamos fazer de 1 até 60 agora, amigo Dons? Porque tem, eu acho que mochila tem mais de 60. Pode ser. Eu tive uma ideia. O quê? Se passar, a gente sobe de novo e conta lá de cima de novo. Ah, pode ser. Então de 1 até 60, que se passar, a gente começa de novo. Tipo uma roleta, né? Volta desde o início. Então comenta aí bastante, que agora vocês já estão sabendo como é essa brincadeira. Pode comentar aí, e comenta várias vezes também, pra aumentar as suas chances de participar. Só faz um númerozinho por comentário, tá? Pode comentar muitas vezes, mas só um número por comentário. Fala, amigo da Alção. Hoje eu quero assim, a gente fazer um verso. Qual verso? Eu que eu fiz essa noite. Lá vem. Qual é, amigo da Alção? É assim, Peter. Lá atrás do Morro Azul, passa boi. Só não passa jacaré, pequeno como eu quis. Nossa, amigão, esse era o verso bonito. Esse, mas nem rimou, criatura. Não, tá lindo, amigão. Então, com esse verso muito lindo, a gente sai mais um Cria Criatura. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like. Se inscreva no canal pra não perder nenhuma novidade. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço, amigo Peter. E tchau, pessoal.